cirurgias e operações. Isso. O que é só? O que está sentindo? Eu? Isso, o que está sentindo sobre o seu corpo? Ali. Como são suas costas? Estava tudo travado. E agora? Pode mexer tudo? Abaixa, se abaixa. Isso, levanta. Ela vinha aqui da sua parte da coluna, tá? E descia para as pernas, tá bom? Quando eu toquei você, eu senti na mesma hora que as pernas doíam por causa da coluna, tá bom? Mas o poder de Deus tocou também as suas pernas e a sua coluna. Não está sentindo nada. Eu não estou sentindo nada. Pode falar. Aquele dia que o senhor profetizou, revelou que eu estava com um herme na coluna e que eu estava sendo curada naquele momento. Você não tinha de herme, né? Na coluna, que eu cheguei aqui com muita dor nas costas, lembra? Lembro. Aí o senhor me revelou lá na frente que eu estava com herme de disco. E naquele momento o senhor disse, você já está curada. Eu recebi a bênção, eu estou curada em nome de Jesus. Não senti mais dor, pastor. Não, glória a Deus. É mesmo? Sim. Está feliz com Jesus? Jesus é lindo, Jesus está lindo, estou curada. Muito obrigado, Jesus. Obrigado, Jesus. Deus, eu te amo. Pode aplaudir, Jesus.